Olá, galera do Dicas para Todos. Hoje nós temos uma entrevista muito especial, uma entrevista internacional. E nós estamos hoje com a Maria. A Maria, ela tem 16 anos e ela está lá na Eslováquia fazendo um intercâmbio. Então, para a gente começar a nossa entrevista com ela, que é lá de São Borja, no Rio Grande do Sul. Maria, quem é você? Oi, Rafael. Eu sou a Maria. Eu tenho 16 anos. Eu vim para a Eslováquia como embaixadora da paz pelo Rotary Club. Eu estou aqui há 6 meses e no Brasil eu estava no primeiro ano. Ô Maria, conta pra gente quando que surgiu o interesse de fazer intercâmbio na sua vida. Então, Rafael, a minha cidade é uma cidade muito pequena, mas sempre teve intercambistas. Então, teve um ano que foi uma intercambista das Filipinas, um da Alemanha e um do México. Estudaram na minha escola. Então, eu fiquei muito amiga da menina das Filipinas e disse que eu queria também viver aquilo que ela estava vivendo. Então, eu fui até o Rotary Club, que é um grupo que é para ajudar as pessoas, comunitário, internacional. E eu fui lá e comecei a participar, minha mãe virou rotariana através de mim. E então eu vim pra cá. Intercambistas que estavam na sua cidade, que eram, que você falou que sempre tinha muito intercambistas, todos eles eram pelo Rotary? Sim, todos. Então você não fazia parte do Rotary nessa época ainda, quando você decidiu? Não, eu nem sabia que era o Rotary. Entendi. Nem sabia que existia. Aí você foi até o Rotary e se informou como que era o programa de intercâmbio deles. Sim, e até era engraçado, porque o primo do meu pai era o presidente do Rotary. Entendi. Sim, daí eu comecei, eu me inscrevi no programa. E o mais legal desse programa é que ele é gratuito. Entendi. Por exemplo, você só tem que pagar a tua passagem. E daí depois seus pais só pagam, digamos, uma mesada. Eu não tenho certeza, mas eu acho que é R$2.500. E daí todo mês eu recebo 65 euros aqui. Entende? Do Rotary. Entendi. Então, mas por exemplo, o Rotary é uma instituição que tem no Brasil inteiro, no mundo inteiro. É uma instituição bem famosa. E até então eu conheço muita gente que fez intercâmbio pelo Rotary mesmo. Que me parece que você... É uma troca, né? Você recebe alguém na sua casa e você ganha a possibilidade de morar em algum outro lugar. E Maria, você falou assim que não é pago. Você paga só sua passagem de ida e volta. Conta pra gente sobre essa mesada, que ficou meio vago assim pra gente. Por exemplo, assim, a minha mãe paga... Ela pagou 2.500. Tu pode pagar durante o ano que teu filho tá no intercâmbio, como em parcelas. Entende? Ah, entendi. E daí, um menino que mora na minha casa, da Alemanha, digamos, a minha mãe tá pagando pra ele tá lá, e a minha família que tá me recebendo aqui pagam pra filha deles que tá no Brasil, só que eu que recebo o dinheiro. O Rotary me dá 65 euros por mês, entendeu? Entendi. É pra mim viver. Desce a sua mesada e ele vai, o Rotary vai te pagando um pouquinho por mês. Sim, 65 euros, que tipo, é o suficiente para, por exemplo, comprar minhas coisas pessoais. Entende? Entendi. Ô Maria, e como que foi a reação da sua família? Então, Rafael, a minha mãe, ela sempre me apoiou. Claro, ela sempre me apoiou em tudo, mas agora, como um mês antes de eu vir, e agora um mês que eu estava aqui, eu estava naquela crise que... de estar longe de casa, e a minha mãe falou, olha, eu sempre te apoiei, mas não era uma coisa que eu queria, mas se tu não tá bem, tu pode voltar pra casa. Só que, por exemplo, eu não quero voltar. Então, quando eu falei pra minha mãe que eu queria fazer intercâmbio, ela sempre me apoiou e tal, por causa que ela conheceu a menina das Filipinas que estava na minha casa. Ela, por exemplo, a menina foi como... Ela praticamente morou na minha casa porque era minha melhor amiga. Então a minha mãe viu que era bom, que é um programa responsável, que eles não vão te largar em qualquer família, vão te largar em qualquer lugar, eles realmente cuidam.
entende? Então, a minha mãe aceitou. Por exemplo, meu tio e minha avó ficaram meio assim, né? Não queriam que eu viesse, porque minha família é bem apegada a mim. Mas eles aceitaram no final. Tem toda aquela questão da gente que é do interior, né? Que é mais apegado, assim. Sim, exatamente. E você foi com 15 anos, você me falou, né? Sim, exatamente. Quando eu cheguei aqui, quando completou um mês, eu fiz 16 anos. Entendi. Ô Maria, e quem tá em casa uma hora dessa, que a família, por exemplo, é do Rotary ou não é do Rotary, então é só a pessoa ir até o Rotary e se informar. Como que faz para participar do intercâmbio? Então, geralmente, o Rotary é dividido, digamos, por distrito, entende? Por exemplo, pega 4 cidades e é um distrito, ou 6, ou não sei. Entendi. Você só procura um clube mais perto e eles vão te inscrever, e daí na primeira etapa tu vai ter uma prova com o clube, que eles vão te fazer uma pergunta, umas perguntas, perguntar se realmente tu quer, se realmente vão te explicar o que é um intercâmbio. Depois você vai para o encontro distrital. Todo distrito é diferente a etapa, entendeu? Por exemplo, tem provas diferentes. O meu distrito, por exemplo, nós tínhamos provas sobre conhecimento, sobre o Rotary, que eles te dão livros, te dão tudo para te estudar. E daí, quando tu faz a prova, eles vão procurar lugar para todo mundo da prova. Mas, por exemplo, vão dar preferência para os que ficaram em primeiro, entendeu? Entendi. Até eu foi muito engraçada porque eu fiquei em último na prova. E o que é que cai nessa prova? Eles vão te dar uns 2 livros para ler no Ah, meu entendi. distrito, isso. E tem distritos que fazem prova de inglês e outras coisas, entendeu? E daí depois dessa prova, tu vai fazer o application, que é como um documento sobre, tu tem que escrever uma redação, teus pais têm que escrever uma redação, informações sobre você e tal. E daí para mandarem para os países, para ver qual distrito te aceita. Entendi. Então, assim, se a pessoa sempre quis ir para Inglaterra, então ela corre o risco de não ser escolhida para Inglaterra, de escolher outro país. Sim, o Rotary, ele é um programa gratuito, mas tem só uma coisa que, por exemplo, você não pode escolher país, Ah, entendeu? entendi. Tu pode dar opções para onde você gostaria de ir, entendeu? Por exemplo, eu coloquei Alemanha, Canadá, Estados Unidos e muitos outros, porque eram 10 opções. Mas eu não, por exemplo, Eslováquia, eu mal sabia que existia. Eu confesso, eu mal sabia. Até quando a menina me ligou, ela disse: "Ah, tem Eslováquia, é um país novo, tu vai ser a primeira intercambista, tu quer?" E eu queria muito fazer intercâmbio, então eu só peguei e disse: "Eu quero, eu quero." Eu sabia que era na Europa, mas não sabia em que lugar da Europa ficava. Mas enfim, eu amo a Eslováquia, estou muito feliz aqui. É até comentar para o público que quando eu estava conversando com você, eu falei assim, ah, você está na República Tcheca, né? Você falou, não, na Eslováquia, porque a gente estudou na Sim. escola que era República Tcheco-Eslováquia, né? Sim, Daí tia se Cozinha. separaram e é República Tcheca e República Eslováquia. E só um adendo, que o meu amigo de faculdade, que formou junto comigo, ele ficou quase 2 meses na República Tcheca, fazendo Sim. estágio lá, o eletivo, na área de dermatologia, lá na República Tcheca. Então, por isso que eu fiquei meio assim, tcheca com Eslováquia, assim. Sim. E é um nome famoso pra gente, mas a gente não tem nem noção de onde fica. Você não sabe se tá perto da Rússia, se Exatamente. tá perto da, né? Fica meio perdido, assim. Sim. Eu Então. até estive na República Tcheca terça-feira com a minha host family, porque meu pai, ele tá trabalhando lá, então eu fui com eles. Entendi. Ô Maria, e uma coisa bem interessante, como que é o idioma? Porque assim, a gente no Brasil tem um pouquinho de contato com inglês, com espanhol, muita gente já fala um Sim. pouco de inglês. Agora eu tenho certeza que você foi para um lugar que você não entendia absolutamente nada. Conta pra gente como que Exatamente. foi essa experiência, como que tá sendo, como que foi no começo. Então, quando eu vim para cá, o meu inglês era muito ruim. Só que eu tive a sorte porque na minha primeira família, a minha host sister falava português, porque ela morou em São Paulo ano passado.
Então ela me ajudou muito, sabe? Me deu aula, o Rotary pagou curso pra mim. Então, mas o idioma aqui é muito difícil, muito eslovaco. Quando eu cheguei aqui, eu só sabia falar oi, que é arroi. E daí falavam pra mim, só dizia arroi, arroi. Depois eu aprendi dobré, que é tudo bem. De arroi, dobré. Mas agora meu eslovaco tá bem melhor. E hoje você consegue se comunicar com uma pessoa assim tranquilamente? Sim, até porque aqui na Eslováquia as escolas são assim, olha. Por exemplo, tem uma escola que é para quem quer praticar esporte. Então é mais focada no esporte. Tem de idiomas, de culinária. E eu tô na escola de esporte. Então as pessoas não falam inglês. Eu tenho um colega que fala inglês. Então eu preciso falar eslovaco, mas isso é muito bom para mim, porque eu tô treinando, eu preciso na minha casa, meu host father fala um pouquinho de inglês, mas eles falam eslovaco comigo, no Rotary e tudo. Aqui é Entendi. como se fosse no Brasil, sabe? Não é todo mundo que fala inglês. Entendi. Mas eu aprendi inglês aqui, e eslovaco. Uma coisa que a pessoa, para a galera de casa entender, é que esse programa do Rotary, você não tranca a sua escola no Brasil, você continua o ensino médio. Por Você tá numa exemplo, high school aí, por exemplo. sim, só que tem uma coisa. Eu estou aqui, mas eu não, por exemplo, eu não estudo, sabe? Eu só vou para a escola para socializar e Ah, tal, entendi. para aprender o idioma. Mas, por exemplo, se tu for para os Estados Unidos, tu vai ter que estudar. Mas, por exemplo, aqui na Eslováquia não precisa, porque até entender eslovaco é muito difícil. Mas eu tranquei a minha escola. Então eu tenho, digamos, o primeiro semestre. Quando eu voltar agora em julho, eu vou fazer o segundo e o terceiro Entendi. para terminar. Entendeu? Mas se você quiser, tu pode tentar validar. Tem muita gente que vai validar, mas eu não vou validar porque até porque eu quero fazer medicina. Então eu quero pegar e estudar e não perder um ano, entendeu? Eu quero estudar bastante antes do Entendi. vestibular. Maria, então assim, tem a opção, por exemplo, de você querer estudar, principalmente se você for próprio um país de língua inglesa, de uma língua mais Espanhol. fácil, você pode fazer a escola do ensino médio e voltar e tentar e validar essa escola no Brasil e continuar da série que parou, né? Pode. O ano passado eu tive uma experiência de intercambista que foi curta de 4 meses, mas quando eu cheguei, sim, é muito complicado, porque a gente sempre acostuma com aquele inglês que a pessoa fala parando. E quando a gente chega, quando eu cheguei na minha família, aí minha família já começou a disparar aquele inglês em cima de mim, eu olhava para eles assim, você mal entendia a primeira e a última palavra. E aí, por azar nosso, o meu host brother era brasileiro. Que foi uma tragédia, porque daí a gente só se falava em português. Aí eu cheguei na minha escola, tinha um monte de brasileiro, então a gente na hora que saía da escola só falava português. E foi muito ruim. Embora antes de eu ir para lá, eu já tinha sido muito avisado. Rafael, não conversa com brasileiro, não faz amizade com brasileiro. Todo mundo ficou assim, um ano me falando isso. E eu cheguei lá, cometi todos os erros. Então, assim, lógico, aprendi muita coisa. Mas, assim, o que eu poderia ter aprendido, não aprendi, porque eu fiquei conversando muito português. E eu acho que para você, nesse país que você tá, ou você aprende ou você aprende. Sim, aqui é. Mas sabe que aqui tem muita gente que fala espanhol? Tem muita. E, por exemplo, aqui na minha cidade tem um americano e uma mexicana. Então, nos, digamos, segundos meses, eu não conseguia falar direito com o americano porque meu inglês não era bom. Então, eu falava com a minha amiga mexicana e ela traduzia pro americano. E era Entendi. uma coisa, ele falava e ela traduzia. Até agora, mais ou menos assim. Entendi. Porque. E é uma situação muito desagradável. Sim. Pra gente que tá no Brasil, que nunca saiu assim, a gente nunca pensa. É muito desagradável. Você tá numa casa que a pessoa. Você quer conversar, igual, por exemplo, a minha Sim. família do Canadá. Eu queria tanto conversar e ir ao supermercado com eles, tudo. Só que eles já eram bem mais velhos. O meu host father tinha 80 anos.
Então ele já falava, parecia que ele tinha uma bolha aqui na garganta, assim, e eu não entendi o que ele falava, assim. E ele chegava, e é interessante que acho que é algo que a gente aprende para a vida, é que quando você encontrar alguém que está aprendendo português, a gente tem que saber o que conversa com ele. Sim. Porque se você começar a conversar com ele contando piada, assim, ele vai olhar para você e não vai entender nada. E o meu pai lá do Canadá, ele contava piada, ele chegava contando piada pra gente, assim, e rindo, e a gente ficava rindo pra ele, mas não entendia nada que ele falava. Sim, acontece muito aqui. E daí eu fico tipo assim, olha, espero que não seja uma pergunta. Entendi. Eu acho muito válido fazer intercâmbio no ensino médio, na fase que você tá, por quê? Primeiro, você vai pra aí e vai ficar na escola com os eslovacos. Ou com os americanos, ou com os espanhóis, naquele lugar que você tá fazendo intercâmbio. Quando você vai fazer intercâmbio depois, mais adulto, você geralmente vai para escolas particulares. E nessas escolas Sim. particulares tem gente do mundo inteiro, menos os canadenses, menos os eslovacos, menos as pessoas daquele país. Então você tem pouco contato e quando você vai fora do intercâmbio, é difícil você fazer amizade. E daí a gente pergunta, aqui no Brasil mesmo, você conhece um boliviano, um paraguaio? A gente não conhece os imigrantes, né? As pessoas que vêm aprender português. Então eu acho que a mensagem que a gente passa para o pessoal que está em casa são duas mensagens muito importantes, que é uma sugestão que eu faço. Primeiro, aprender um idioma, um segundo idioma, é muito legal nessa fase de ensino médio, entre os 15 até os 17 anos, essa fase é maravilhosa para você aprender um novo idioma. Segundo, não ter medo de perder esse ano que vai ficar fora. Muita gente fala assim, Rafael, mas eu vou perder um ano. Gente, pelo amor de Deus, você não vai perder nada. E esse ano que você vai, que você está aí ganhando experiência, cultura, esse novo idioma, isso é uma coisa que nunca mais na sua vida você vai recuperar. É um ano de muito aprendizado. Se você conseguir validar o diploma, legal, depois que você voltar à sua série. Se não conseguir, Rafael, eu vou continuar de onde eu parei. Maravilha, você tem toda a vida pela frente para aprender, mas essa experiência é única. E a terceira coisa legal é que quando você vai nessa fase da vida, que você tem a condição de ir para a escola do ensino médio deles, você vai ter contato com os moradores nativos. E o aprendizado é exponencial, é muito melhor do que você for para uma escola particular de curso só de idiomas, né? Então eu acho assim, a vantagem é muito legal. O programa do Rotary é muito legal. Toda a cidade do Brasil praticamente tem um Rotary. Cidade de 5 mil habitantes, 7 mil habitantes tem um Rotary. E é igual você falou, às vezes o Rotary é distrital. Então, às vezes o distrito, às vezes o Rotary da sua cidade, eles não sabem te informar sobre isso. Mas procura saber qual que é o Rotary maior daquele distrito para você ir lá e tentar entrar nesse programa e fazer o intercâmbio também, né? Ô Maria, e você já conhecia algum país fora do antes de ir para aí? Só Paraguai e Argentina. E na viagem que você fez, qual foi o momento assim mais estressante para você? Quando eu vim para cá? Isso. Nossa, porque eu cheguei em Portugal e de Portugal eu ia pegar um avião para Áustria. Só que o avião em São Paulo estava atrasado uma hora. E eu tinha uma hora e meia para desembarcar em Portugal e pegar o próximo avião. Entendi. Então, eu cheguei uma hora atrasada e eu cheguei em Portugal e eu tive que correr muito. E eu tava até com esse blazer que é do Rotary que eu tinha que usar. E caía os meus botões, eu tinha que juntar, voltar para juntar e era uma coisa louca. E eu já não tinha conseguido dormir a viagem inteira, eu já tava cansada, com dor nas pernas porque eu tava sentada e depois saí correndo. Então eu cheguei lá e tinha uma fila gigante. E eu fui falar com o português, né? Eu falei, olha, eu sou menor de idade, eu acho que se eu perder meu avião, acho que vai ter mais problema pra vocês, não teria como me passar. E ele, tá, tudo bem. Daí me passaram, passei pela imigração, corri mais e consegui, não perdi o avião. Mas foi muito irritante, eu tava tipo, meu Deus, e agora? A situação mais estressante para mim foi quando eu peguei em São Paulo, meu voo. Acho que não sei se você pegou em São Paulo ou no Rio de Janeiro. Eu peguei em Porto Alegre, do Porto Alegre para São Paulo. São Paulo. Em São Paulo você foi para Guarulhos, né? Sim, Guarulhos. Em Guarulhos, quando
Guarulhos já é um aeroporto diferenciado, porque você já encontra gente do mundo inteiro ali. Sim. E eu encontrei, e foi muito engraçado que de manhã eu tava em Curitiba e eu tava na casa do meu amigo. Daí o pai do meu amigo falou: vamos assistir um jogo aqui. Aí ele ligou, a gente tava tomando café da manhã e tava passando o um jogo da seleção brasileira de vôlei contra a seleção da Rússia. E eu nem prestei atenção, assim, eu só vi que elas estavam jogando assim, beleza. Quando eu cheguei em São Paulo de noite para embarcar, eu encontrei a seleção russa de voleibol. Então, aquelas mulheres gigantes, assim. Aí eu me toquei e falei: nossa, são as mulheres que estavam jogando hoje, né, pela TV. Aí, na hora que eu entrei no portão de embarque lá, você já é tudo diferente. Aí eu já vi um indiano com o pé no chão. E eu olhei aquilo e falei assim: gente, agora eu tô no mundo mesmo. Adeus, Brasil, né? E quando eu cheguei para embarcar, veio a seleção brasileira de vôlei, que foi no mesmo voo Meu que eu. E daí foi muito Deus. Que legal show. que eu vi aquelas mulheres com a camiseta do Brasil, mas eu ainda não havia me tocado que elas eram a seleção brasileira de vôlei. Eu pensei que era sub-20, alguma coisa. Como expressão. E quando eu estava na fila para embarcar, entrou o técnico, que é um técnico que é o famoso, que a única pessoa que eu conhecia era ele. Aí eu vi que ele já entrou na fila especial e já entrou direto para a primeira classe, assim. E aí eu peguei e falei: nossa, é a seleção brasileira de vôlei. Daí elas super simpáticas, tirando foto. E daí até o último momento que o policial federal te pergunta, né? Você deixou sua mala com alguém? Tem certeza? Você não, não sei o quê. Aí na hora que que eu bati o pé dentro do avião, que foi interessante, que eu sempre vi aquele Esqueceram de Mim, com Macaulay Culkin, que era o da American Airlines, que ele se perdeu. Então eles fizeram propaganda, né? Eu não sei se era American Airlines, mas o avião era parecido. E na hora que eu entrei no avião, me lembrei daquele filme, assim. Falei: nossa, agora é fora do Brasil, assim. Então, daquele momento até o último dia que eu voltei, eu vivi sensações, assim, que eu nunca imaginei que pudessem ser vividas, assim. O medo de chegar num lugar que as pessoas não falam que você fala. Por mais que a gente fala um pouco de inglês, mas não é aquele inglês, não é igual ao português, que você abre a boca e não pensa para falar. E aquele medo de uma pessoa conversar com você e você não conseguir entender, de você não conseguir, né, falar. Então, são situações que vale a pena o intercâmbio. Eu acho que para você aí de casa que está assistindo essa entrevista, vale a pena, principalmente se você tem 14, 15, 16 anos, 17, conversa com os pais, faça a cabeça deles e vá fazer o intercâmbio. E o que é, na sua rotina diária, o que é o mais difícil para você? Ai, eu não sei te falar direito porque, por exemplo, agora eu não tenho do que reclamar, sabe? Mas no segundo mês é muito difícil, porque eu morava numa casa. Aqui tem muitas, não é vilas, mas é tipo vila, só que fora da cidade, sabe? Entendi. Então é um pouquinho longe. Eu morava numa muito longe. E era muito difícil porque, por exemplo, eu queria ficar às vezes no centro com meu amigo americano e com minha amiga mexicana, mas eu não podia porque eu tinha que voltar às 7 de ônibus, entende? Então isso era muito difícil para mim no segundo mês ali. Eu chorava, digamos, todos os dias de noite antes de dormir. Mas isso, como você falou, pro meu crescimento é muito bom, porque, por exemplo, no Brasil eu sempre fui muito independente, mas agora eu sou, sabe, mais porque, por exemplo, eu tenho problemas, eu não tenho minha mãe para me ajudar em tudo, porque por mais que eu fosse independente, ligava, mãe, não sei o quê, ainda ela me ajuda, mas, digamos, financeiramente eu preciso da minha mãe ainda. Mas não dependo mais pra nada, sabe? Até eu chorava nos primeiros dias, eu falava com ela falava: não, tu quer voltar? Pode voltar por mim, tudo bem, eu quero que tu volte. Só que eu sempre disse: não, não vou voltar. Eu vim pra cá, eu já me decidi, eu fiquei um ano correndo atrás do intercâmbio e eu não vou desistir na primeira dificuldade. Sabe, eu acho que pra ti, eu acho que a coisa mais importante pro teu intercâmbio ser bom é quando tu tem uma host family boa. Sabe? É o essencial, Rafael. E, tipo, por exemplo, se tu não gosta da tua host family, o Rotary é bom porque tu tem conselheiros.
Então, tu pode conversar com eles, tu fala que tu não tá gostando, não tá se sentindo bem, eles vão dar um jeito, vão te trocar. Entendeu? Entendi. Eu acho muito bom isso, porque eles realmente se preocupam com o nosso bem-estar. Entendeu? Eu tive muita sorte também com a minha host family lá do Canadá, que era um casal mais velho, e a Bárbara era uns 15, 20 anos mais nova do que o John. Só que, nossa, quando eu cheguei, eu já me deparei com um apartamento. Eu nunca imaginei que eu ia morar num apartamento. Eu sempre imaginei assim, poxa, eu vou fazer intercâmbio dos Estados Unidos no Canadá, eu vou morar numa casa. Então sempre vem à cabeça da gente aquelas casas americanas. Sim. E quando eu descobri que era num apartamento, quando eu cheguei, era no 33º andar de um prédio. Então, assim, até hoje eu acho que foi o lugar mais alto que eu já subi, foi nesse apartamento. E quando eu entrei, que ela abriu a porta do apartamento, eu não acreditava, assim. Era um apartamento tão confortável, mas tão confortável, que, assim, eu fiquei olhando, assim, eu nunca entrei num apartamento enorme, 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 gigantesco, cheio de coisas. E ela me levou pra cozinha, já abriu a geladeira. Então, assim, o meu programa, eu tinha café da manhã e jantar. Porque lá, eles não almoçam em casa. Só que eles compravam tudo pra gente, tudo. Então, tinha Coca-Cola à vontade, salgadinho, hambúrguer. Tinha tudo, tudo, sim. E ele saía pro mercado e perguntava se a gente queria alguma coisa. E o dia que ele não fazia o jantar, ele dava $20 pra cada um pra gente jantar. $20 dava pra você jantar, assim, tranquilo, assim, muito tranquilo. Então, assim, a minha host family foi muito legal. E foi muito legal também, e muito estressante, que tinha um fax. A única coisa que eu reclamo da minha host family é que tinha um fax dentro do meu quarto. E aquele fax funcionava. Então, tinha dia que eu queria dormir até mais tarde e aquele fax tocava. E aí chegava aquele monte de folha. E eu descobri que no Canadá é o país que eles não abrem mão do fax, por incrível que pareça. Tem fax em qualquer casa, eles não abrem mão. É o país que mais tem fax no mundo até hoje. E esses tempos, a empresa que fabrica fax queria fechar e eles fizeram um abaixo-assinado no Canadá para não deixar a empresa fechar, porque eles não queriam desfazer dos fax. Então, olha que é muito interessante, assim. E aí eu ficava olhando, às vezes, a janela do meu quarto, que era do 33º andar, pra cidade, pra Toronto, assim. Eu tinha uma vista bem legal, até pro lago da cidade. E eu falava assim, gente, eu tô do outro lado, assim, da América. O Brasil ficou tão pequeno pra mim, porque antigamente falava assim, ah, tem que ir em São Paulo. Pra mim, São Paulo era longe, era grande, era estranho. Hoje, pra mim, o Brasil ficou pequeno, assim. Ah, tem que ir no Rio de Janeiro. Eu me viro lá. Vai pro São Paulo, eu me viro. Porque depois que você sai pra fora do país pra fazer um intercâmbio, você volta. E além do mais, quando você faz esse intercâmbio, na sua idade, aos 16, 15, 16 anos, então, assim, olha o ganho de vida que vocês têm, assim. É surpreendente isso daí. Vale muito a pena mesmo. Exatamente. E questão de comida? Então, eu até me assustei no meu primeiro dia aqui, porque eu cheguei, eu tava cansada, porque eu não dormi nem um pouco de tão ansiosa que eu estava. Uhum. Então, eu cheguei, né, com fome, porque só com aqueles lanchinhos do avião. E eles me levaram, tipo, no mercado, e mandaram eu escolher um doce pra comer. E eu, doce. Meu Deus, a gente vai comer só doce, porque eu já tinha ouvido falar que eles comem muito doce aqui. E daí depois me levaram pra casa da avó que mora em Bratislava, na capital. E daí me serviram sopa. Eu pensei, ah, vai ser só sopa pra comer. Só que aqui eles têm costume que antes de todas as refeições, eles comem sopa. E depois vem o prato principal. Ah, entendi. E aqui eles comem muito doce também, como janta, almoço. Por exemplo, panqueca com chocolate ou uns bolinhos com goiabada e chocolate em cima. Eles comem muito chocolate aqui. Muito. E, nossa, eu engordei 8 quilos em 6 meses. 8. Tem gente que engordou. Até minha host sister, que tá aí no Brasil, em Mato Grosso, ela engordou, parece que 12 quilos. Mas ela ainda tá linda. Não me mata, Laura, que eu tô falando. Mas, sério, todo intercambista engorda. Todos. Eu acho que
a principal dificuldade é a alimentação, sem dúvida. E exatamente. Quando eu fui pro Canadá, eu já sabia o quê? Que eles tomavam muita Coca-Cola. E eu tava 4 meses sem tomar refrigerante. Mas eu já sabia que eu não ia aguentar. Falei, não vou aguentar, porque... E lá eles tinham alimentação, sim. Eles comiam mais o jantar, que é a alimentação principal deles. E a alimentação deles parece muito com a alimentação dos Estados Unidos. Então, por exemplo, na... Só que lá, por exemplo, tinha Subway. Então, o dia que eu sentia muita vontade de comer alguma coisa do Brasil, eu ia no Subway, que era a mesma coisa. Só que tem um pão que eu comia lá que não tem aqui. Que era um pão com queijo, que ele derrete e fica muito gostoso. Com queijo? É um pão feito com queijo. Ai, que não tem. Ele é super molinho, ele parece uma panqueca, na verdade. Mas eu comi em Florianópolis, no Subway, com pão quatro queijos. Quatro queijos. Eu não sei se é esse. É um pão, ele é bem molinho, parece uma panqueca. Ai, não sei, não lembro, não tem. Quando eu cheguei aqui no Brasil, eu fui no Subway em Curitiba e não tinha. Pode ser que aquele não tenha, mas... E aí meu amigo falou assim que era novo aquele pão, que alguns Subways americanos eram diferentes do brasileiro, daí eu pensei que aqui talvez não tivesse. Mas, por exemplo, eles tinham muita mania de comer, por exemplo, feijão com linguiça e pão. Era a comida do jantar. E é um feijão doce, não é o feijão nosso. E eu comia aquele negócio, assim, fazia vômito, assim, eu não gostava daquele feijão. Só que eles chegavam com o prato e entregavam, assim, sabe? Mas tinha dia, por exemplo, que eles faziam salmão com as verduras e um macarrão, que era muito delicioso. Aí tinha outro dia que eles faziam, era uma carne moída, muito temperada, com pão. E eu não posso com tempero, então eu comia aquele negócio e acaba rotando aquilo. Só que eu cheguei lá, o que a gente fez? Eu comprei arroz, feijão e eu deixava meio uma comida em stand-by na geladeira. Nossa, que saudade do feijão. O dia que tinha... Ah, oi! Desculpa. O dia que tinha alguma coisa que eu não gostava, a gente pegava lá a comida nossa que estava guardada. Mas só que assim, tinham várias coisas no Canadá assim que eu tenho saudade até hoje. Por exemplo, o hambúrguer deles. Ele comprava um hambúrguer grosso, suculento. Você passava ele na chapa e ele ficava sequinho. Só que quando você mordia ele, ele ficava mole por dentro. Assim, era uma delícia aquele hambúrguer, salgado, mas uma delícia. E outra coisa também que eu tenho saudade são os donuts deles. Que é tipo uma rosca frita com creme por dentro, assim. E lá no Canadá tem o Tim Hortons, que é uma rede de café assim, popular, que tem em qualquer lugar, qualquer buraco da cidade tem o Tim Hortons. É como se fosse um... Starbucks. Um Starbucks, mas um Starbucks nos mais Estados popular. Unidos. Mas é muito gostoso, até ontem muita saudade daquilo, assim. Então tem muita... Agora sim, em termos de fruta, eu acho que aí tem o mesmo problema. Não existe fruta seca, fruta fresca no Canadá. Molhadinha. É tudo de fora. Então você come a maçã veio do Panamá, você come a banana veio da Venezuela, você come um negócio. Então não tem aquela salada de fruta que a gente come aqui no Brasil, que é toda suculenta, que é fresquinha, que é gostosa. Lá a salada de fruta era horrível, assim, dava vontade de vomitar. Assim. Sim. Sabe que eu nunca percebi isso porque eu não como muita fruta? Nossa. Até na minha primeira família, eles são, por exemplo, uma família bem saudável, bem esportiva. E isso até foi um pouco diferente pra mim. Por exemplo, todo final de semana nós fazíamos trilha de 2, 3 horas. Nossa, que legal. Isso pra mim foi meio difícil, porque eu não era muito de esporte, mas agora eu gosto. Aqui nessa minha segunda família, eles são mais ou menos como eu vivia no Brasil. E até eles não tomam coca aqui, mas eles compram porque eu gosto. Então eu tomo coca todo dia. Mas eu não podia. Não posso, mas agora eu preciso tomar. Eles compram. E a cidade... Desculpa? Pode falar, desculpa. Não, pode falar, eu esqueci. A cidade que você mora tem mais ou menos quantos mil habitantes? Então, tem como 85 mil habitantes, só que a cidade tem muita vila em volta. Então, todo mundo estuda, trabalha aqui, e é uma cidade meio que universitária, sabe? Então, digamos, é uma cidade grande. Tem shopping, tem cinema, tem tudo. Tem a mesma habitante que a minha cidade no Brasil, só que a minha cidade no Brasil não tem nada e aqui tem tudo, entende?
E outra coisa interessante é o que você mais vê de diferente na cultura deles, assim, que é bem diferente da nossa, do Brasil. Por exemplo, aqui eles. Eu vou falar umas coisas que eu. Diferente do Brasil. Aqui, quando tu vai na casa de alguém, qualquer casa, tu tem que tirar o sapato. No Canadá é assim. Sim, mas eu acho que é, tipo, pra não sujar a casa e E tal. você acredita que eu. Isso, na verdade, no Brasil, tem algumas casas de alguns amigos meus que eles já faziam isso mesmo. Mas era para não sujar a Sim. casa. E hoje, quando eu entro em casa a gente não tem costume de fazer isso aqui. Então eu já sinto que a casa tá suja, assim. Porque se Sim. você for pensar, é muito nojento você andar com o sapato no, na rua, pisa em esgoto, pisa num monte de coisa. Aí você vem com o sapato para dentro da casa, assim. Então eu acho que essa maneira deles é uma maneira que eles estão na nossa frente, assim. Sim, exatamente. Aqui a maioria das casas não tem, tipo, box pra banho, sabe? É banheira. A maioria das casas são assim. E tem a cortininha. Algumas não. A maioria não. Mas outra coisa que eu acho muito diferente. Aqui eles têm muito medo, por exemplo, de roubo. Por exemplo, eu tenho 16 anos. Aí no Brasil eu sempre saía. Aqui eles são, por exemplo, ah não, tu tem 16 anos, muito nova, não pode sair. Entendeu? Entendi. Mas agora eles estão me deixando sair aqui na segunda família. Tô podendo dar festa. Mas antes até eu tava meio triste e tal, porque, por exemplo, toda sexta, sábado, trancada em casa, isso me deixava um pouco triste. Mas agora tá tudo bem. Já meio que me acostumei a ficar mais caseira. Ah, eu Entendi. acho que é isso que mais é diferente. Ah, eu acho que é isso. Não é muito diferente do Brasil. Eu acho que aqui as pessoas até sempre me falavam, ah, porque quando tu for para os Estados Unidos, Europa, as pessoas são frias, tu não pode chegar e abraçar. Mas não, aqui eu não posso dizer, tipo, em geral, mas aqui na Eslováquia, eles são muito, digamos, como brasileiros, sabe? Eles te abraçam, eles estão toda hora preocupados, sabe? Eles te acolhem bem. Por exemplo, quando tu vai receber visita aqui, eles preparam, tipo, a casa toda, eles arrumam a sala, toda a família tem que fazer sala, eles abrem o melhor vinho, o melhor champanhe para visita. Tipo, pode ser uma visita normal, sabe? Mas eles fazem isso, e a visita tem que trazer um vinho, algum presente, chocolate, flor, alguma coisa para os donos da casa. Entendi. Eles são bem, digamos, educados, sabe? Ah, tem até um fato engraçado. Porque, digamos, eu acho que foi na minha primeira semana de aula, eu estava na escola. E aqui, eu não posso dizer no geral, mas na minha escola é assim, eles chegam e digamos, os meninos, eles apertam a bunda das meninas, mas é uma coisa normal ali entre amigos. Mas vieram fazer isso comigo. E eu já comecei a brigar, né, dizer o que tu tá pensando, não sei o quê, porque pra mim isso é diferente. Com certeza. E ele falou assim: ah, mas é que eu pensei que era normal, ainda mais pra ti, que é do Brasil, né? Eu pensei que fosse mais. E deu bem assim: parei um pouquinho, no Brasil não é assim. E eu expliquei. E eles têm uma visão muito do Brasil, que é Brasil, é, digamos, não sei se posso falar palavras feias, mas digamos que no Brasil é putaria. Mas não é, sabe? E eu expliquei como era e como não era. É aquela coisa da história única. A gente acredita no que é o jornal, no que a gente lê, Que o mas tipo, a gente carnaval não pode passa. falar. Sim. Mas a gente não pode falar de uma cultura inteira por causa de uma notícia, Com entende? certeza. E até no meu distrito do Rotary do Brasil, um mês antes de eu vir, eu tinha vi um último encontro e eu tinha que fazer umas redações e tal. E realmente eu estou usando muito aqui o conhecimento que eu tive com isso. Porque, por exemplo, falava das fases do intercâmbio, que é quando tu tá triste, quando tu não quer voltar, isso me ajudou muito. Eu tive que fazer uma redação sobre isso, história única, que até eu vi um vídeo na internet, não lembro o nome, mas era uma nigeriana que ganhou um prêmio da ONU, eu acho. E dela falava sobre a história única, que ela foi estudar nos Estados Unidos. E a colega de quarto olhava com ela com
olhava para ela com pena, porque ela era nigeriana, achava que ela era aquela coisa que não tinha comida, que não tinha nada, sabe? E eu acho que isso é uma coisa que a gente tem que abrir mais a cabeça. Com certeza. Lá no Canadá, eu tinha uma amiga que foi trabalhar num restaurante. Lá é comum, assim. Então, para o pessoal que é mais adulto, que já não está no ensino médio, então eles já estão na faculdade ou já se formaram, o que eles fazem? Eles ficam num curso particular lá de idiomas, então fica por 2, 3, 4 meses e depois eles vão trabalhar. Eles pegam uma permissão de trabalho e vão arrumar emprego em restaurante, alguma coisa, e ficam mais 3, 4 meses trabalhando para pegar mais fluência. Uhum. E ela chegou num restaurante assim e ela era a única mulher no restaurante. E os garçons caíram de cima dela, assim, e chegavam. E ela, que isso, vocês estão loucos? Ela mostrava a aliança no dedo dela. Fala, mas que isso, mas você não é brasileira? E ela, eu sou Sim. brasileira. E daí? Fala, mas brasileira não é mais liberal, assim? Então, assim, eles... A culpa não é deles, a culpa é da mídia, que solta que brasileiro Sim. só gosta de... Porque, assim, eles pensam que a gente só gosta de futebol e só carnaval. Sim. E quando a gente falava com um canadense que o brasileiro... que tem brasileiro que trabalha 12, 14 horas por dia, eles achavam um absurdo isso. Falavam, mas como? Porque lá eles respeitam as leis de trabalho a ponto, assim. Eles só trabalham no horário que tem que trabalhar. E aqui no Brasil, não. A gente ama trabalhar. A gente gosta Sim. de levantar cedo e trabalhar até de noite. E eles não, assim, isso não passa pra eles. O que vai pra, é lógico, a notícia é mais fácil de se vender. Que é que a mulher brasileira Sim. é fácil, que o brasileiro só gosta de futebol. Então, e quando eles descobrem o brasileiro de verdade, que é o outro brasileiro, que além de gostar de futebol, eles ficam apaixonados na gente, assim. Sim. Eles gostam, eles falam, pô, a gente é mais carinhoso. Só que em tempos de educação, o Canadá está 1 milhão de anos na nossa frente. As pessoas são muito educadas. Por mais que elas são mais secas, elas são muito educadas, sabe? Elas não pegam em você, elas não te tocam. E se elas vão passar perto de você, elas pedem licença, elas pedem desculpa, elas são muito educadas. E são super gentis também, se você... Igual, fala que no Brasil é muito carinhoso o pessoal, mas no Brasil não tem tanta gentileza, igual a gente vê lá. Lá, se você para uhum. e ergue a cabeça, tipo assim, eu tô perdido, vem dois uhum. perto de você. E isso é em Toronto, que é a maior cidade do Canadá, que é uma cidade grande. E o pessoal vem, você está precisando de alguma coisa, você é estrangeiro, eles abrem um mapa para você, pega o iPhone, tenta pegar um mapa e tenta te explicar assim, da melhor maneira possível. Assim. Então eles são muito gentis, muito educados, assim. E a gente sente muita falta disso. Você sabe uma coisa, assim, que eu sinto falta? Que muitas pessoas no Brasil, muitos brasileiros... Não é que brasileiro é tudo igual. Então tem muita família brasileira que vive como um europeu, que vive como um inglês, porque também é muito educado, né? Tem tudo isso, toda essa questão. As pessoas chegarem pra você sem pedir licença. Porque lá no Canadá, se alguém chegasse pra conversar comigo, ela pedia licença pra mim. Fala, com licença, eu posso uhum. pedir um favor? E aqui no Brasil, não. As pessoas chegam e já começam a falar e você fica assustado assim no começo. Então a gente acostuma com coisa boa muito rápido. E depois para readaptar e saber que no Brasil não é assim. As pessoas chegam e já começam a falar... Então no começo você fica meio assustado, assim. E fala, poxa, por que não é assim também aqui? Então você fica às vezes querendo trazer o que é bom de lá para colocar aqui no Brasil. Sim. Mas sabe que aqui eu acho eles muito educados. Mas eles ficam... Até minha host family me disse... Porque toda hora eu fico falando, ah, desculpa, obrigada, eu falo muito desculpa e obrigada. Então eles até falam pra mim, ai, não precisa tu falar toda hora pra tudo e desculpa. Ah, tá bom, desculpa. uma coisa que eu queria comentar, que eu acho muito legal aqui da Europa, porque, por exemplo, tu pode viajar pra muitos lugares diferentes. É como se você estivesse no Brasil... e fosse para um estado diferente. Por exemplo, eu já fui na Hungria, na República Tcheca, na Áustria, na Alemanha, e só, eu acho só. E é muito legal, porque tu pode, digamos, tua família pode pegar um carro e ali em 2 horas tu tá em outro país. Isso é muito legal. Quando eu fui decidir meu intercâmbio, daí eu... Falaram assim, ah, Rafael, tem Inglaterra.
e me falaram disso mesmo. Rafael, vantagem da Inglaterra é que você pode pegar um trem ou um avião e ir para a Alemanha no final de semana, ir para a Áustria no outro final de semana, e lá nos Estados Unidos, no Canadá, não é assim. E sim, eu fui e falei, não, mas só que depois eu vou para a Europa, eu prefiro ir para os Estados Unidos para aprender inglês. Aí não deu certo nos Estados Unidos, mas eu fui para o Canadá. E ficou tão normal de Toronto as pessoas irem para Nova York, que eu não fui para Nova York, porque ficou tão normal, que parecia assim, que eu estava em Curitiba e ia para Ponta Grossa. Sim. E daí chegou um momento que eu não queria mais para Nova York. Aquela coisa de Nova York que eu tinha, que assim, não tinha mais. Porque meus amigos iam para Nova York e voltavam e continuava a vida normal, assim. Ah, porque lá em Nova York tava ruim, tava chato. Ah, porque tava legal, não sei o quê. Aí eu falei, você quer saber uma coisa? Eu vou pegar esse dinheiro e vou comprar roupa. Eu não vou viajar, não. Depois, outra vez, eu vou para Nova York, assim. E aí foi muito legal por isso mesmo, que se torna normal para você às vezes. Tá do lado da Alemanha, tá do lado da sim, França, ah, eu vou lá, tudo. E para quem tá aqui fica assim, meu Deus, né? E a gente vai, e uma coisa que a gente tinha lá no Canadá era assim, a impressão que a gente tinha é que todo mundo fazia intercâmbio, que era uma coisa super normal. E um dia minha amiga falou assim, Rafael, será que é um diferencial para eu que vou tentar arrumar emprego? Eu falei, nossa, a gente acha que é normal porque a gente tá aqui. Mas, assim, é uma parcela muito pouca da população que pode fazer um, que vai para o exterior ficar um tempão para aprender um idioma, para aprender uma cultura, né? E quando a gente está aí, a gente pensa que é tudo normal. Aí quando a gente volta, dá um sentimento de saudade muito grande, sabe? Muito. Eu já tô sentindo. Essa semana mesmo, eu sonhei que eu tava em Toronto, perdido, assim. E eu já tô, assim, contando os dedos, assim, para eu voltar, para ver a minha família, sabe? Para ver eles, assim. Sim. Os meus professores da escola, que eu estudei, mesmo porque tinha uma professora dessa escola, que ela era brasileira, e que inclusive eu vou entrevistar ela, já vou deixar pro pessoal aqui, que eu já só marcar a data para entrevistar ela, e ela foi embora para lá, emigrou, e tá super bem lá, assim. Então, vai dar que saudade. Bom. É a síndrome do intercambista, né? Tem várias síndromes do intercambista. Sim. Nossa, agora falta menos de 4 meses para voltar para casa e eu já tô com muita saudade. Eu sinto muita saudade do Brasil, dos meus amigos, da minha família. Mas, sério, é que eu não sei, mas eu criei toda uma vida nova aqui, entendeu? Meus amigos aqui também são muito, muito legais, eu adoro as pessoas, a minha host family, eu sou muito apegada neles. E eu tenho uma irmãzinha aqui que tem 6 anos... É, tipo, eu tô aprendendo a lidar com isso, porque, por exemplo, no Brasil eu tenho um irmão, por parte de pai, mas nós nem moramos na mesma cidade, então meu convívio é muito pouco. Mas aqui com essa irmãzinha eu vivo todos os dias. Eu tenho aquela coisa de irmão, sabe? Na minha primeira família eu tinha uma irmã de 18 anos e um irmão de 10, também era uma coisa muito legal. E agora na outra família, o filho dele está no Brasil, em São Paulo, e tem a filha que já foi para Curitiba. E ela foi 5 anos atrás, eu acho. Daí ela estuda na República Tcheca agora, e é muito legal, tipo, porque até o que você falou sobre se é normal, conta alguma coisa, intercâmbio. Eu acredito que o intercâmbio conta muito num currículo depois. Por exemplo, você tem o mesmo currículo que eu, as mesmas notas na faculdade e tal, mas tá lá no meu currículo que eu fiz intercâmbio 1 ano fora. É diferente, porque, digamos, quem fica 1 ano fora de casa não é irresponsável, digamos. É verdade. Claro que também não é perfeito, mas, tipo, tu aprende a ter uma responsabilidade. Porque, digamos, é você por você. Você aprende a lidar com situações diferentes. É toda uma escola que você aprende aí. É uma, assim, não tem. No Brasil você não vai conseguir ter esse mesmo conhecimento de vida que você tem quando você faz intercâmbio. E principalmente quando você está mais nessa fase mais nova, que é a melhor fase mesmo para aprender um idioma. E, tipo, tu te conhece no intercâmbio, sabe? Até o intercâmbio não é só por, digamos, o idioma, mas é pra ti te conhecer, entendeu? Te conhecer tu mesmo, conhecer teus medos, tuas qualidades, teus defeitos, entendeu?
Então, ai, eu não sei o que eu posso falar, mas Eu acho que é como eu. se, por exemplo, você. Eu acho que é como se congelasse o Brasil, você subisse para um planeta e ficasse olhando o Brasil de fora. Eu Exatamente. consegui fazer uma analogia nesse sentido, porque parece que você começa a ver tanta coisa no Brasil que você não vê se estiver aqui. Tantos Exatamente. defeitos, tantas coisas que são tão fáceis de mudar e que a gente não muda, e aí você consegue ver isso fazendo intercâmbio. Longe, parece que Sim. você fica, pede licença da sua vida, vai para outra vida, e porque aí é outra vida. É uma coisa assim mágica, assim. Eu acho que por isso que todo mundo ama intercâmbio, todo mundo que vai, fala que vai, que vale a pena. No começo é muito difícil mesmo, e depois fica difícil porque você não quer voltar. Eu lembro que Exatamente. no, os dois últimos dias meus no Canadá foi quando começou a nevar. E eu peguei só 2 dias de neve. Então. Até o momento que quando eu cheguei no Canadá, em agosto, estava muito calor, 40 graus, 38 graus, assim. Então era horrível aquele calor, assim. Eu me sentia que eu estava no Brasil, assim. Aí quando começou a chegar outubro, novembro, começou a cair as temperaturas, para 0, 5, 2. Mas isso faz em Curitiba. Então, para mim, eu não estava vendo. Os cariocas amavam, assim, eles achavam o máximo aquele frio, assim. E eu falava assim, gente, pra mim não é novidade. Pra mim até agora eu não tô vendo nada. Mas quando a neve despencou, que começou a fazer menos 10, que não faz isso em Curitiba. E daí que eu vi neve, aquela neve amontoada mesmo, aquele monte. Porque em Curitiba cai uns floquinhos, já sai na imprensa que tá nevando. Lá não, cai aquele Sim. neve de tampar carro. E aí eu vim embora. Então começou aquele clima de Natal, de o pessoal ir para as estações de esqui. Aí eu vim embora, assim. Então. É como se eu tivesse deixado alguma coisa que eu deveria ter feito, que ficou lá. E até então eu tinha marcado para ficar lá até fevereiro. Só que minha mãe, todo dia que ela me via pelo Skype, ela chorava. O meu primo foi crismar e me chamou para ser padrinho. A crisma dele era em dezembro. Então, assim, falei, ah, eu tenho que voltar. Eu voltei, mas minha vontade era ter ficado mais uns 2, 3 meses para pegar o inverno, assim. Porque aí realmente você tem aquela experiência do Canadá. O Canadá é muito frio. Acho que é a mesma temperatura que deve fazer aí também, né? Mas. Sabe que na Eslováquia ano passado fez menos 20 graus, por aí. Mas eu sou tão sortuda que quando eu venho para um país que tem neve, não tem. Eu Sério? acho que eu peguei 10 dias de neve, e olhe lá. Porque eu não sei por quê, mas está muito quente aqui. Por exemplo, o máximo que fez esse ano foi menos 9 graus. Nossa. E neve não chegou a 1 metro. Então, quando eu cheguei a Toronto, eu comecei a ver alguns sites de temperatura. E primeiramente, eu assustei quando eu entrei no apartamento. Do lado, eu já vi uma, como se fosse uma estante com um monte de coisa de bota de inverno, um negócio para quebrar neve. Aí eu comecei a me assustar. Falei assim, mas aqui é tão frio assim. Aí eles falaram assim, Rafael. Você vai dormir, não tem neve. Quando você levanta, que você olha no apartamento, tá tudo branco. A cidade está branca. E é muito diferente isso pra gente. Daí, antes de eu vir embora, nem tinha começado o inverno. Tava na metade do outono, mais ou menos. Eu já tinha pegado menos 15 com sensação de menos 25. E daí, quando eu tava aqui, eu acompanhava meus amigos lá. Rafael, tá menos 30, tá menos 35. Nossa, Então meu faz Deus. muito frio lá, assim. Porque quando você tá lá, parece que você perde noção que você tá bem no norte. Você pensa assim, ah, eu tô no norte, mas. Aí quando você olha no mapa aqui, que você olha e fala, meu Deus, eu tava lá em cima. Então você fala, realmente, Sim. né? O negócio é complicado. Ô, Sim. Maria. Nossa. Oi. Opa, vai falar. Não, eu só ia falar que eu tomei a brava com isso porque eu queria tanto viver na neve. Eu adoro neve, sério, é muito bom. É Mas. gostoso. É patinar no Sim. gelo é muito gostoso. É muito Nossa. difícil. Porque eu Eu. achava que não era tão difícil, mas quando eu subi naquele negócio, eu já fiquei com medo, porque eu andava de roller bastante. Mas quando eu deslizei naquele gelo, eu pensava que era duro. Gente, você vai assim como se fosse um sabonete que você está escorregando. É muito. Sim, eu vou lá como 2 vezes por semana para patinar, porque aqui é muito barato e a minha meu Quanto mais ou o menos você meu paga? um euro para ficar
digamos, 2 horas. Não, lá no Canadá, meu Deus, eu vou lembrar aqui. Eu acho que eu pagava, acho que 5 ou 8 dólares no lugar que eu ia. Mas você podia Nossa. ficar o dia inteiro. Aí eles te davam patins, né? Mas se você tivesse o patins, Ah. você poderia ir, sem Sim, pagar aqui. nada. Sim, aqui eu, a minha família tem patins de todos os tamanhos, porque o meu avô jogava hóquei. Então, Legal. a minha família gosta. E na primeira família, eu esquiava Ah, com que legal. eles. Sim. E agora, em março, eu vou fazer curso de snowboard. Ah, que legal. Sim, muito legal. Só que é muito difícil. Patinação, caí bons tombos. Entendi. Ô, Maria, pra gente finalizar, você pode falar pra gente uma mensagem em eslovaco pra galera que tá em casa? Ah, alguma mensagem? Dobre. Ah, slovensko je veľmi dobre. Je veľmi dobre. Ah, ja som veľmi šťastná tu. A ja veľmi rada. Ah, ty potrebuješ idem tu, alebo neviem kde, pretože exchange, neviem exchange po slovensky, ale exchange je veľmi dobre pre mňa, pre teba, pre všetko. Dobre. Pode Acho que só. traduzir? Que a Eslováquia é um lugar muito legal e que eu gosto muito daqui e que eu acho que o intercâmbio é muito bom para mim, para você e para todos. É uma experiência muito legal e algo assim. E não sei intercâmbio em eslovaco. Eu falei. Entendi. Você quer deixar algum abraço, algum beijo para alguém? Então, deixar um beijo, um abraço para Dona Beatriz, minha mãe, pro meu padrasto, para os meus host brothers que estão no Brasil, o Leon da Alemanha, o David aqui da Eslováquia, que vai ser minha terceira família, a Laura, que também está aí no Brasil, em Mato Grosso, que eu nem conheço, mas eu amo muito, é muito legal, me ajuda em tudo. Agora até ela vai visitar minha família aí no Brasil. E é só. E obrigado, Rafael, pela oportunidade. E para quem quiser fazer intercâmbio, tiver alguma dúvida, pode me procurar no Facebook e falar comigo. Ou não sei, qualquer dúvida pode me procurar. Eu quero ajudar. Eu acho que essa é uma experiência que qualquer um pode ter. É só correr atrás do teu sonho e acho só. Então, tá bom. Maria, Tá muito bem. obrigado pela gentileza. Muito obrigado pelo disponibilizar seu tempo para gravar a entrevista com a gente. E desejo muita sorte para você aí, muito aprendizado. Curta cada momento, que eu tenho certeza que depois você vai sentir muita saudade. E não esquecer que para se cuidar bastante aí também. Perigo tem em qualquer lugar, lógico. E deixar aí um bom retorno para o Brasil aí quando você vier. E para a galera do Dicas para Todos, quem tiver alguma dúvida sobre intercâmbio, sobre o Rotary, entre em contato com ela vai ter o maior carinho para receber vocês lá. E para vocês do Dicas para Todos, galera, é o que eu falo, né? Vale a pena você parar 1 ano do ensino médio para ter essa experiência. Vários amigos meus fizeram isso quando eram adolescentes. Vale a pena. Não acho que isso aí é perder tempo. Isso aí é ganhar muita experiência de vida que vai ser fantástico. Mesmo na preparação. Eu tenho certeza que a sua preparação, Maria, pro vestibular, vamos supor, não conseguir no terceirão, você vai fazer cursinho. Você vai fazer o cursinho muito mais relaxada, muito mais tranquila, por causa só do intercâmbio. Essa experiência de vida vai deixar o cursinho muito mais tranquilo, o terceirão muito mais tranquilo para entrar numa faculdade. Tá bom? Sim. Então, um beijo, fica com Obrigada, Deus. Rafael. Beijo, obrigada por tudo.